rápido, temos que alcançar os outros. Davi. Ok. Pronto, vamos lá. É uma cidade grande. Deve ter outro caminho. Que lugar é esse? Casa de banho? Ou um poço. Talvez os dois. Meio fundo aqui. Olha, tem umas bolhas de ar saindo da piscina. Tô indo. Olha lá, a rainha e suas criadas. Talvez fossem aqui os banhos. Estátuas de mulher, para variar. A mulher tinha um papel importante na sociedade Rui Salar, principalmente as rainhas. Não me surpreende, já que os reis e homens estavam sempre fora lutando. Também se envolviam nas belas artes, poesia, música, esse tipo de coisa. Belur era a cidade delas, então. Que porcaria é essa? O que é? Escrita canaresa antiga. Parecem estrofes. Pode ser poesia. Aqui é uma biblioteca? Parece. Parece um tambor. É um tambor? Guardam todo tipo de coisa aqui. Fraser, por aqui. O que temos aqui? Incenso ou ervas?
Vina, o ancestral distante da cítara. Talvez se apresentassem aqui. Olha isso. Isso é incrível. É um tipo de altar. Parece que os reis sofriam muito pelo povo. Não estavam só protegendo a presa. Os historiadores acham que ela era um símbolo de poder e domínio, mas acho que se confundiram. Era um símbolo do povo deles, da cultura deles. Era um símbolo deles. Espera aí, o que é isso? Esteve aqui. Era uma coisa grande mesmo. Por que o idiota não me contou? Você mesma disse. Ele queria proteger você. Não vou deixar o Azavi pegar a presa. Não. Não, não vamos. Obrigada. Agradece depois que a gente sair dessa. Tem razão. Não esquece o Ganesh. Ah. Ainda bem que trouxe isso. Por aqui. Esplêndido. Todo esse esplendor escondido do mundo. Mas como é que a gente chega lá? Mergulho bem alto. Mas parece fundo bastante. Thank you.
Ok. É a nossa entrada. Entendido. Valeu por ir primeiro. De nada. Ei, você tá bem? Desculpa, só preciso organizar as ideias e vou ficar... Ei! Nadine Roth! Ah, meu Deus, mas que droga! Organizou as ideias agora? Ah, espetalhona! De olho em você. Meio apertado aqui. Ah, oi. Bela cidade tem aqui. Dá para se balançar agora. Ah, tudo alagado. Ok.
Com calma. Ai. O quê? Entrou água no ouvido. Odeio isso. Daria tudo pra ter uma toalha. Meu Deus. Tá vendo isso? Nessa altura, já tô sem palavras. Minha Nossa Senhora. Funciona. Mas que lugar é esse? Sala do trono. Lugar para esconder uma presa com joias? Espero que sim. Tô vendo alguns degraus, mas a maioria tá preparada. Temos que achar outro caminho. Corra! Acabou de cair a ficha. Acho que sei o que é. Que vamos precisar daquele disco logo? Exato. Não dá pra fazer muito antes de encontrar o Azav. Ou ele nos encontrar. Nada pra escalar aqui. Tem um jeito de subir? Procurando. Por aqui, Nadine. Entendido. Ah, estamos chegando a algum lugar. Tô vendo mais manivelas em volta da câmara. O que é aquilo lá em cima? Uma coisa de cada vez. Certo. Vou dar uma girada. A mão tá se mexendo. Dá pra ser mais específica? Mão direita. Mais baixo, mão direita. Deve ser porque a estátua é enorme. Mas acabei de ver que Shiva tem um colar de cobra real. É Vasuki, um rei dos Nagas. Entidades que assumem a forma da cobra real. Mostra o controle sobre o medo e a morte. A cobra real é a minha serpente preferida. Acho que não tem uma serpente preferida. Tá bom. E agora? Deve ter mais alguma coisa. Só preciso descobrir o quê. Ugh!
Tem um apoio no outro lado daquelas janelas. Legal. Tá bom, deixa esse comigo. Derrubando o tambor de Shiva. Ah, melhor a gente ir. Nadine! Vamos deitar de novo. Pula no tambor. Achei que era uma ampulheta. É um tambor em forma de ampulheta. Ei, ei, opa! Se segure em alguma coisa. Ok, calma. Ah, agora tá bom. Hora de ver o que tem lá em cima. Mas preciso fazer o mesmo do outro lado. Pode crer. Vou esperar aqui. Claro. Tem outra manivela ali na frente.
viva. Foi o que eu pensei. Uou! Ok, melhor seguir em frente. Agora é sem volta. Ah, não. Ah, não, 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 não. Ah, boa sugestão. Quase destruí minhas calças. Uau!
Dá pra ver minha casa daqui. Vamos nessa. Ah, olá. Imagine encontrar você aqui. É, vamos ver o que tem lá em cima, pode ser? Acabou? Logo a gente descobre. Está brilhando naquela estátua do outro lado. Ah, acho que ainda não acabou. Quando os Hoysalas querem proteger uma coisa, não fazem nas coxas. Vamos? Você tinha razão. Claro que tinha. Sobre o quê? O que você disse naquele lugar com as estátuas e os machados. Tudo sempre tem três partes. Três pontas e um tridente. A luz se separa em três feixes. E o terceiro olho de Shiva. Não começou bem. Espera aí. Tive uma ideia. O que está fazendo? Improvisando. Segura aí. Conseguiu? É. Isso. Você se sai bem como estátua. Vai pra lá. Como isso pesa. Certo. A luz está batendo na estátua, mas nada acontece. Olha pra cima. A estátua não está no lugar certo. Ah, tá. Nadine, por gentileza. Vem à sua frente. Okay.
Tá bom. Pode ser uma estátua de novo? Já. Cuidado, essa beirada não parece firme. Entendido. Ok, aconteceu alguma coisa? Então posso largar isso? Não, espera. O que está acontecendo? Não consigo ver daqui. Só espera um pouquinho aí. Toda essa água é um ritual de limpeza. O que está acontecendo? Ah, agora você pode largar o espelho. Ah, eles nos acharam. Se prepare. Merda! Podemos sair por aquela porta. Thank you.
Esse já. Foi uma boa queda. Fiquei preocupado. Venha. É hora da reunião. Ele não te entregou. Apesar dos meus esforços para convencê-lo. Oh, Sam! Jesus! Ei, você conseguiu. Para. Tá tudo bem. Ele bate feito mulher. É mesmo? Deixa eu tirar essas algemas aqui para te mostrar quem bate feito mulher. Mas o que ela está fazendo aqui? Você disse para pedir ajuda. E você tem talento. Primeiro rouba meu disco, depois manda um especialista para me despistar. Engenhoso. Talvez você tenha mesmo um pouco de sangue indiano. Assuma a responsabilidade. É. Vamos acabar o que começamos. Certo, certo. Então, Nadine Ross. Não fala comigo. Eu ia dizer que você tá bonita. Não fui clara. Que cheiro é esse? Ah, foi mal. Não dá pra dizer que tem sabão e água por aqui, não é? Nossa. Tanta gente pra trazer com você. Ela salvou minha vida mais de uma vez. Você lembra que ela também tentou matar eu e o Nathan várias vezes? Pra ser honesta, vocês dois tentaram fazer o mesmo com ela. Sim, mas a questão não é essa. A questão é, quando a gente virar as costas, vai ter uma faca enfiada ali. Posso ouvir tudo o que está falando. Eu sei! Eu confio nela. Ah, quer saber? Beleza. Acho que só tô um pouco nervoso por a gente sair daqui sem nada. Achei que você já estaria acostumada.
Nossa. Muita classe, valeu. Ore lugar, crianças. Tem mais de onde isso veio? Bicicletário, depois da escola. Ah. Anda logo. Parece que os reis têm um último teste. Não vai precisar da gente, então vamos nessa, tá bom? Ah, pelo contrário. Você já deve saber essa história. Sabia que Shiva deu a Parashurama o machado poderoso que golpeou Ganesh no rosto, deixando o filho de Shiva, um dos deuses mais poderosos, de joelhos. Outra vítima da guerra. Não. Sério, Chloe, ele só vai matar. Tem razão. Mas se você não obedecer, vai vê-los morrer pouco a pouco. Tá bom! Chloe, não! Nada por aqui. Melhor não estar enrolando. Shiva e Parashurama? Parashurama e Ganesh? E agora? Chloe, não dá pra esse babaca o que ele quer. Silêncio.
Espera um pouco. Tá se entregando. Machado, vai cair! Silêncio! Ganesh, que obstáculo você colocou no meu caminho? O que você está fazendo? Cala a boca e olha. Chloe, tem certeza disso? Não. Ele se entregou. Tá tudo bem? É. Por essa eu não esperava. Meu Deus, ela tem culhão, hã? Eu não entendo. É uma expressão. Entendeu tudo errado, meu amigo. Ganesh se deixou ser copiado pelo machado. Não faz sentido. Não para um egoísta idiota. Sabe, Ganesh poderia ter derrotado Parashurama sem problemas, mas isso deixaria o machado de Shiva muito fraco. Inofensivo. Ganesh se sacrificou para preservar a honra do pai. Viu? Até ele entendeu. Não tem uma gota de sangue indiano ali. Magnífico, não é? O quê? Nada pra dizer agora? Se quiser, posso dizer onde enfiar isso. Bom, amigos. Seria um prazer matá-los eu mesmo, mas não devemos irritar os deuses, pois você me trouxe uma fortuna. Ok, o que você tá fazendo? Você vai inundar a câmara. Vou sentir saudade. Sério? Precisa mesmo disso? Você sabe que nada pode ser destruído. Apenas purificado e renascido. Atira logo e acaba com isso de uma vez. Certo. Quando a água encher seus pulmões, será tarde para pensar nas escolhas que trouxeram vocês até aqui. Talvez em vidas futuras, vocês tenham melhor sorte. Idiota. Eu não sei quanto a vocês, mas eu tô cheio de arrependimentos na cabeça agora. Nem me fala. Tô com a maior vontade de quebrar sua cara. Aí, também não tô pulando de alegria pra me afogar aqui do seu lado. Será que dá pra parar? Tô tentando me concentrar. O que você tá fazendo? A preparação é a alma do negócio. Haha, sim!
Todo mundo bem? Tô empapada. Tudo certo. Tenho que parar de fumar. Pro chão. Acha que nos viram? Espero que não. Como é que o Azave arrumou um helicóptero? Talvez dos clientes. Como assim? Ouvi por cima esse papo do Azave. E pra antiga ferrovia sobre uma venda de armas. Ele vai vender a presa. Mandou um foda-se pro seu povo. Ei, peraí um pouco. Escuta. Lá atrás. Valeu por... cortesia profissional. É claro. Então, tudo ok. Não. Imaginei. Se for rápido, podemos interceptar antes que fechem o negócio. Ha! Nossa carona. Que legal. Ali. As ferrovias. Para aqui. O Azave deve ter vigias pela região. Melhor prevenir do que remediar. Certo, certo. E aí a gente perde a presa. Você pode ficar pra dizendo que talvez tá bom, seja... Tá bom. Menos papo, mais pé no chão. Passou todo esse tempo com o Azave e não ouviu nada sobre os compradores? Eu bem que tentei. O Azave é cuidadoso. Quase nunca falava de compras na minha frente. Por que será? Ele confiava o suficiente para acreditar que eu era especialista em coisa qualquer coisa. Roiça lá. É isso também.